Oi, gente! Tudo bom? Eu me chamo Ellen Borgesan e eu moro lá no Rio Grande do Sul, bem longe da onde fica o projeto Casa Libras. Eu conheci esse projeto através de um curso que eu realizei. Acabei conhecendo o projeto Casa Libras, conheci a Prof. Vanessa, conheci a Prof. Tati e aconteceu uma mistureba de conheceres. Bom, como eu sou neuropsicopedagoga e também eu sou escritora, eu mandei a minha historinha para as professoras darem uma olhadinha e elas gostaram. E agora elas vão fazer a contação dessa minha história em Libras. Lá no final do vídeo eu vou voltar de novo para a gente trocar mais uma ideia. Beijos! O som de arrepiar. Uma vizinhança muito cheia de crianças, onde todas eram amigas e havia muitas lembranças. Todas eram diferentes, mas isso não preocupava a gente. Brincavam todas juntas e estavam sempre contentes. Inicia com 4 amigos que estavam sempre juntos. Corriam, brincavam e a aventura parecia não ter fim. Seus nomes eram Pedro, Max e os irmãos Luiz, e Luísa. Todas as noites, antes de dormir, eles ouviam de suas casas um som perturbador. Parecia vir da floresta Arpoador. A floresta ficava bem ao lado de suas casas. O som parecia de um lobo, ou talvez, quem sabe, de um lobisomem. Au! Au! Era o que todos ouviam. Em uma tarde de brincadeiras, Pedro, que não é bobo nem nada, combinou com seus amigos de que naquela madrugada eles se arriscariam e de fato descobririam quem fazia aquele som. Não tinha jeito de ninguém dizer não. Depois do jantar, todos inventaram uma desculpa. Lá pela madrugada, já na hora marcada, o rádio, o walkie-talkie dos amigos começou a chamar. Era Pedro, que já estava a esperar no ponto marcado. E ai do amigo que o deixasse lá, largado. Todos, muito corajosos, saíram conforme o combinado. Luísa, evitando o barulho, deixou Luiz quase ser carregado, esquecendo a cadeira ao lado. Mas saíram em expedição pela floresta em busca
do procurado. Andaram muito e até com fome ficaram, mas não desistiram até que o som escutaram. De pertinho, mais alto, ainda soava. Com medo, todos ficaram e os olhos arregalaram. Mas juntos todos se abraçaram. Luiz era o mais corajoso e eles nem imaginaram. Com voz firme, ele disse: "Adiante todos, porque de hoje não passam." Andaram e os pés até machucaram e o som mais alto ficava. De repente, todos se olharam. Era uma pedra no meio do nada, uma caixa de som em cima. Era diferente de tudo que já tinham visto. Estranho era o que parecia, mas a caixa ainda funcionava. Se aproximaram dela e medo já nem tinham. Apertaram todos os botões e os sons sumiram. Conseguiram abrir a portinha da caixa e uma fita surgiu. Olharam-se espantados e Luísa falou: "De que mundo veio isso?" E Pedro já exclamou: "Vamos levá-lo, porque aqui não pode ficar." Carregaram a caixa de som para fora da floresta. Para não contaminar os animais e as árvores que são daquele lugar. Voltaram para casa animados e cantarolando, pensando o que com a caixa de som fazer. Mas uma ideia surgiu. Por que não deixar a caixa de som para o Sr. Arnaldo utilizar e bem alto sua mercadoria anunciar? No outro dia, todos estavam com o peito estufado pela corajosa aventura que juntos realizaram. Agora, nada os segura. Que venham outras aventuras. Mesmo sendo diferentes, eles são iguais a toda a gente. Pois é, gente, voltei. Eu disse que eu ia voltar. Gostaram da história? É legal, né? Nossas diferenças não fazem a quem a gente é. A gente pode ser o que a gente quiser e a gente pode fazer o que a gente quiser. Não interessa se a gente está de cadeira de rodas, se a gente consegue enxergar, se a gente consegue ouvir. Qual que é o problema? Não tem nenhum. A gente é que diz aonde a gente quer chegar. Se você, que também gosta de escrever, tem uma história guardada lá no fundinho da gaveta, manda pro projeto. Manda que o projeto com certeza vai gostar bastante de contar a sua história. Lembrando de também
curtir o canal lá do hashtag Casa Libras. Curte o canal, compartilhe as histórias e convida os amigos para que também participem. Beijos!